cara, com essa porra aí, mano. Peixe de merda, velho. Agora tu não me roubou, né, seu porco lixo do caralho? Ah, o porco se livrou aí da possessão da aranha. É, não adiantou muito, agora ele foi literalmente sequestrado. De ir na caverna, será que tem algum? Alguma parada aqui pra eu explorar? Aparentemente não. Nossa, a luta contra o porco é muito bosta, mano. Por ser nesse lamaçal aqui, ó, o macaco fica todo retardado, mano, todo lento. Bom, bora postar essa boss fight aqui. Mas antes eu preciso postar uma outra gameplay que eu tive com ele. Que eu quase matei ele na segunda tentativa, só que o jogo literalmente me roubou. Aparentemente ele não morre quando ele tá na forma rinoceronte. E eu meio que matei ele naquela forma, mano, e o jogo simplesmente não aceitou que ele morreu, velho. Puta que pariu, mano. Que raiva do caralho. Deixa eu ver se eu acho essa gameplay aí pra postar as minhas 6 tentativas aí. Sendo que na segunda era pra eu ter matado ele, mas o jogo literalmente me roubou.